tudo bem com vocês? Eu sou Mina Morose, iniciando mais um vídeo para o canal Vida de SL, hein? E eu já quero começar este vídeo dando os meus parabéns para Cauane Ribeiro. Ela veio no meu MI e pediu: Mina, me manda os parabéns, estou fazendo aniversário. Acho que já faz alguns diazinhos, tá? Mas tá valendo, hein? Parabéns, Cauane. Beijo! E esse vídeo aí foi muito esperado pelo Gabriel, que até cobrou em um comentário, hein, Gabriel? Então vamos lá! Hoje vamos falar sobre o look que eu usei no corpo Altamura Robert, que é ainda um presente da loja Altamura e ainda está free. Então se você não pegou, pega que dá tempo. Também confere o shape que eu criei especialmente para este corpo, também foi pedido, tá? Nós vamos em cada loja e você vai ver como você vai pegar esses itens frees para você usar no seu corpinho Robert. Então, vem comigo! E estamos aqui na loja Argrace e bem aqui tem os presentes da loja. O interessante é que não tem um link de grupo, você vai clicar e aí ele vai dizer que você está numa database aqui no chat local e depois que você clicar novamente vai ser como se seu nome estivesse registrado e aí você já recebe o cabelo. E aqui na loja Code Ash você vê o short que eu usei lá no corpo Robert e também vê aqui uma pulseira e aqui do lado vê a camisa. Eu já mostrei esses presentes no vídeo lá sobre a Le Home, que inclusive ainda tá aqui o presente, olha só. Então se você não viu o vídeo, veja aqui no card. Aqui você também vai entrar no grupo, vai entrar e vai pegar a camisa do jeitinho que eu fiz lá, tá? Você tem que entrar no grupo e aqui vai abrir a janelinha para você entrar no grupo. Você vai entrar, join. Eu não consigo porque eu tô cheia, né, já. Então você vai entrar e você vai clicar e pegar, tá? Agora vamos ao próximo, os sapatos. E nós chegamos aqui na loja Vale Coé, eu chamo assim Vale Coé, tá, gente, que já dava um presente muito legal, que era um tênis, e agora está dando outro. Você vai vir aqui atrás. Quando a gente coloca o marco, e se você não cai no local, você pode seguir a setinha vermelha. A loja tem coisas bem legais, meninos. E cheguei. E aqui tá a plaquinha que você vai clicar. Vai vir aqui no chat local também. Vai entrar no grupo. E depois de entrar no grupo, que é o procedimento de quase todos os presentes de loja, você vai clicar no sapato, vai aceitar. E aí de quebra você já pega esse aqui também, né? Claro. Olha só a textura. Esse aqui é o primeiro que faz, nossa, faz mais de um ano que tá aqui como presente. Eu achei bem legal que eles não retiraram, né? E tá aqui o novo, que tá fazendo muito sucesso. Olha só, gente. Olha a textura desse tênis, que também vai vir com a UD para você trocar. Também vai vir essas opções aqui de pé, ó, caso você depois compre um corpo slink ou beleza jack, porque aqui é o feminino e o masculino, tá? Esse tênis é unissex, todos dois. E também vai ter um que você vai poder aumentar o tamanho, que é esse aqui, ó. Quando tem isso aqui, é porque você pode aumentar o tamanho. E para fechar com chave de ouro, não poderia faltar o AO. O AO que eu peguei, gente, foi aqui, olha só. Foi esse aqui, totalmente free, né? Só clicou, pegou. Mas logo depois eles colocaram esse AO Bento, que é o mesmo, só que é uma versão Bento que vai movimentar as mãos. Então, como o corpo ele é Bento, então vai ser bem legal. Clicou, comprou, não precisa de grupo. Não precisa de nada. Oh, agora eu também vou mostrar a UD, que tem animação e também tem as poses estáticas para você utilizar para fazer suas fotos, por exemplo. E está aqui a UD, claro que também vai estar na postagem, que eu vou deixar na descrição do vídeo, hein? Essa UD aqui você pode ter as poses estáticas
e alguns movimentos também de mão. A mão que vem, ela é muito feia, então eu só uso a UD e é uma super dica para você que não tem as poses para fazer aí os movimentos nas mãos quando você for tirar foto. E é totalmente free. E é isso aí, promessa cumprida, hein? Se você gostou do vídeo, não esquece, deixa o seu like para ajudar o canal Vida de SL, compartilha o vídeo para os amigos, dá a notícia também de que o corpo ainda tá lá, o corpo Robert, e vai pegar seus presentes. Também não esquece de se inscrever, hein, se você não for inscrito no canal. E muitíssimo obrigada por terem assistido o vídeo. Beijinhos e até o próximo vídeo.